O que a gente vai fazer? A mentoria, eu tenho todo o passo a passo do ciclo, só que eu desenvolvo a gestão do ciclo com você, né? Tudo que tem no ciclo, você faz na mentoria, porque eu só sei estudar assim, foi assim que eu passei, beleza? Então, eu vou aplicar a gestão do ciclo na mentoria. Então, eu faço todo o teu acompanhamento. O que que a gente vai começar a fazer, né? A gente vai começar a produzir o conteúdo. Você tem que entender que, por mais que você pegue um material bom por aí, não sei de onde você vai pegar o material, mas por mais que o material seja bom, eu gosto de material pequeno, sintético, e eu gosto que você produza um material assim. Então, assim, por mais que o seu material seja bom, eu não quero que você fique lendo esse material. Eu quero que você veja o que é que tu tem que fazer do edital, do material, e extraia o conteúdo dali. Eu não quero que você trabalhe manualmente, tá? Por quê? Porque você vai perder muito tempo. E a minha ideia aqui é reduzir o tempo de estudo e atingir alta performance. É assim que eu estudo. Então, como que a gente vai fazer? Ctrl-C, Ctrl-V. Todo o teu material é online. Então, assim, tu achou o material na internet, tu pegou. Por exemplo, você vai pegar a Constituição. Vou falar para você, você vai ver aí que você vai ter dia que você vai ler o artigo 5º ao artigo. Só o artigo 5º. Vai ter dia que você vai ler do artigo 6 ao artigo 17. Então, a partir do momento que você leu isso, você vai começar a pegar um Ctrl-C, Ctrl-V e vai montar o seu resumo no Word, das principais pontos de cobrança da tua banca. Como tu vai identificar isso? Fazendo as questões, né? Lendo, você vai identificar o que mais cai, entendeu? E você vai conseguir gerar um caderno de resumo e um caderno de questões. Eu vou te explicar como funciona tudo isso, tá? Não se preocupe. Então, o que acontece? A gente trabalha aqui com dois tipos de caderno, de resumo e de questões. E esses cadernos, eles vão modificando ao longo da tua jornada nos estudos, né? Ele vai sendo modificado porque tu vai incrementando alguma coisa ou outra, né? A primeira leitura desse caderno, quando tu pegar, tu vai montar ele, tal, beleza, tu montou ele, tu montou teu resumo. Hoje tu ficou de ler aí o artigo 5º, teu resumo era bater direitos e garantias, e tu pegou lá e montou teu resumo do artigo 5º. Logo depois que você terminar, você vai montar a tua estrutura. Montou a tua estrutura, dá um Ctrl-C, Ctrl-V e salva ele no teu Drive. Eu vou te mostrar como você vai subir tudo pro teu Drive, porque eu acompanho todo o material que tu produz, porque eu preciso olhar esse material, tá? Outra coisa que você tem que entender. Quando você produzir esse material, foi a primeira vez. A segunda vez que vai ter no teu cronograma, que tu vai pegar esse material, você vai dar a leitura grifando, certo? Então, esse é o momento de você ir lá no Word e botar um Ctrl N para deixar um negrito, aumentar alguma coisa, deixar em caixa alta, coisas que irão chamar a tua atenção. Então, despertar a atenção do teu cérebro quando ele bater nesse material na segunda vez. Beleza? Tu vai e vai ver que em outro momento tu vai pegar esse material pela terceira vez. Quando tu pegar esse material pela terceira vez, o seu cérebro já meio que está acostumado com esse material, porque você está pegando esse material em menos de 7 dias, esse mesmo material, e aí você só vai ler as partes destacadas, só os grifos. O grifo que eu falo não é só o grifo da canetinha amarelo, vermelho, não. Grifo é o cara tá botando um negrito, caixa alta, colocando uma cor vermelha, né? Tipo, por isso que eu falo que é tudo online. Por quê? Porque é muito mais fácil você começar a criar as marcações no online. Tu começa a chamar a atenção numa caixa alta, né? Tu bota, em vez de tu botar preta a letra, tu bota a letra em vermelho para destacar a atenção. Vermelho é o quê? Sinal de quê? Desde quando a gente cresce, é o quê? Sinal de atenção, sinal de alerta. Então tu pode botar amarelo, os grifos. Então tu vai economizar teu dinheiro em papel, tu vai economizar seu tempo de escrever e tu vai economizar uma coisa também, que é a parte de canetas, de para grifar e tudo mais. Então, existe uma economia. E outra, como você faz isso? Em qualquer lugar que você for, independente para onde você for, independente do tempo, o teu material vai estar sempre salvo no Drive. Então, tu não vai ficar com material em papel. Porra, mas eu gosto de escrever. Legal, você gosta de escrever. Vai ter momento que tu vai escrever. Eu vou pedir momentos para tu escrever. Só que o fundamento aqui é você produzir o teu material todo de forma digital aí no Word. Tu não falou que já deixou o notebook no padrão, a pegada toda? Beleza.
Aí tu produz teu material. Aí vamos supor, tu foi trabalhar. Aí no dia que tu foi trabalhar, tu vai ver lá, porra, hoje eu vou trabalhar, mas tem acúmulo, tem não sei o quê. Você precisa levar o seu computador? Não, pô. Como você leva teu computador? Tu já sabe o que tu vai fazer, tá lá no teu cronograma. Tu vai pegar teu celular, vai no Drive, vai abrir o seu PDFzinho lá, cinco, seis páginas, os grifos, tu vai ler. Ou seja, safa a tua pane em qualquer lugar, tá viajando, tá no transporte, tá esperando atendimento médico. Então, assim, desculpa de tempo é para quem quer inventar desculpa e não quer progredir na vida, tá? Tu me conhece, tu sabe que meu papo é reto. Então, assim, aqui não tem desculpa, não, aqui tem que ser feito. Eu falo sempre para as pessoas assim, eu, quando eu comecei a estudar, eu sempre quis ser polícia. Eu comecei a ser polícia antes de ser polícia. Que loucura, né? Não é uma loucura. Eu comecei a me dar missões. Quando assisti aquele filme Tropa de Elite, aquela parada toda, missão dada, missão cumprida. Eu me dava as minhas missões e cumpria. Por isso que hoje eu sou um operador especial, porque todos os cursos que eu entrei ali que eu tinha que cumprir tais missões, eu tentava cumprir todas as missões e cumpria todas as missões junto com o meu turno. Entendeu? Porque eu boto isso na cabeça, minha missão tem que ser cumprida. Então eu faço isso. Pré-serviço público. Antes de entrar no serviço público, eu já cumpri as missões. Então, você vai ter que começar a colocar isso na sua vida. É lógico que quando a gente montar o primeiro cronograma, eu sei que tu não vai bater o cronograma de vez. Se tu bater, parabéns, e eu vou realmente te elogiar. Mas eu não vou estar te sufocando, te cobrando. Por quê? Porque é uma adaptação. Você está saindo de uma forma de estudo, que é hoje o teu dia, e está entrando em um outro jeito de estudar, em uma outra forma de estudar. E isso requer adaptação, porque senão você vai frustrar. É por isso que eu falo para todo mundo aí, e deixo bem explícito, na mentoria comigo, você tem 30 dias de garantia, porque são os 30 dias de adaptação. Se você não se adaptar à minha metodologia, eu devolvo teu dinheiro. Por quê? Porque a minha metodologia não serve para você, pô. Só que você precisa de um período para fazer as missões e realmente saber se você vai se adaptar ou não. Porque se você não fizer, você não está se adaptando porque realmente você não está fazendo, você não está executando. Então, assim, o problema não é da metodologia, o problema é do executor da missão, da metodologia, né? Que está sendo você, no caso. Então, assim, começa a colocar na cabeça que são suas missões. Então, segunda-feira, quando tu abrir teu Drive, vai ter lá, meta semanal. Tu vai abrir, pum, vai abrir lá. O que tu vai fazer na segunda, o que tu vai fazer na terça, o que tu vai fazer na quarta, na quinta, na sexta e no sábado. Isso eu quero saber com você. O dia de descanso, geralmente, eu sempre coloco domingo, porque é uma tradição, domingo com família e tudo mais. Mas eu posso modificar, né? Você quer manter o seu dia de descanso realmente no domingo? Pode ser. Não quer Pode dizer que ser. você não está fazendo nada, não, tá? Só estou falando assim, Não, quer porque dizer que você, no domingo, é um dia que você, porra, sábado você pode viver de boa, né? Aqui, velho, na verdade, você tem que viver mesmo, pô. Você não vai sentar e estudar 4 horas seguida, não, pô. Tu vai falar assim, pô, vou cumprir essa minha missão de fazer o resumo de constitucional. Vamos supor que teu material tem constitucional e penal, que o teu material, se eu não me engano, tua segunda é assim, constitucional e penal. Irmão, tu pode bater a missão do constitucional de manhã, e tu pode bater a missão do penal à tarde ou à noite. Tu fracionou teu dia. O que importa é que tu fez a execução da tua missão, entendeu? quando o meu foco é quando o foco da gente é passar, a gente tem que esquecer o mundo, tem que esquecer muita muita coisa, tem que abrir mão, tem que passar pelo, como diz na igreja, tem que passar pela aprovação, né? A gente, para vencer na vida, tem que, eu sei que não vai ser fácil, entendeu? Não foi à toa que eu decidi. Eu vejo muitos amigos, eu vejo você aí no grupo motivando, incentivando a galera. Aí tem gente aí que e eu já comecei de baixo, né? Desde aquele tempo lá, você pediu para me fazer o técnico, mas eu consegui fazer a faculdade mesmo. Então, eu tenho noção do que é a dificuldade. Então, se eu tiver 2 horinhas em casa, eu não vou perder tempo assistindo Netflix, não vou perder tempo de estar vendo coisa no YouTube. Vou perder meu tempo gastando meu tempo fazendo algo que vai me proporcionar algo melhor futuramente. Então, meu foco é estudar. Se eu tiver, por exemplo, à tarde, eu tenho a tarde inteira para estudar, eu só vou trabalhar de 6 horas, entendeu? Pela manhã é raro aparecer alguma coisa para me sair, eu viajar
Meu foco já é esse, então é isso que eu vou fazer. Não tem dessa de não ter tempo, não. Todo dia eu tenho tempo. De domingo a domingo eu tenho tempo. Se eu não tiver Verdade. tempo no domingo, se eu não tiver tempo na tarde, eu tenho à noite. Se eu não tiver tempo à noite, eu tenho na madrugada. Se eu não tiver na madrugada, eu tenho pela manhã. Tempo eu tenho. Pronto, é isso. Todo mundo tem tempo, todo mundo tem 24 horas no seu dia. O que que é a prioridade que cada um faz com o uso do seu tempo? É isso, né? Eu também acredito que é o seguinte: quando a gente quer conquistar um sonho, a gente tem que se abdicar de certas coisas. Eu não falo para você deixar de treinar, você deixar de viver, né, de dar atenção à família. Não, você tem que viver assim, porque senão isso vai te deprimir e não vai fazer um processo legal com o teu cérebro, né? Então isso não vai ser legal. Então você não vai comer, você vai deixar de assimilar conhecimento porque você está com o teu estresse lá em cima. Então a ideia não é essa. A ideia é que você tenha a tua vida normal, tá? Mas que você entenda que nesse período é um período que você está restringindo certas atividades que você fazia no seu dia a dia para querer colocar o ciclo, a mentoria, né, em cima disso e estudar o teu material, o teu caderno de resumo, o teu caderno de questões, o teu ciclo de revisões, né, a tua meta, ela é a mais importante agora, porque é ela que vai te levar até a tua aprovação, até a tua farda. Então, se você quer sair dessa condição que você se encontra hoje, né, você precisa realmente abdicar de certas atividades e focar. Então, a gente tem tempo para trabalhar, tá pré-edital, né? Tá pré-edital. Quando sair o edital, de fato, a gente vai fazer aquele raio-x focadão no edital quando ele sair, né? Porque é o que interessa. A gente faz a banca, pode ser que seja a mesma, né? A banca do teu concurso foi CESP. O teu concurso foi de ABCDE, né? Onde ABCDE, isso. Onde cada um valia 0,25, acho que foi ABCD. Cada questão valia 0,25. Então, assim, não foi uma errada, não uma certa, foi um edital melhor. A gente vai abrir daqui a pouco o edital e vai dar uma olhada nele, tá? Então, assim, entenda que o nível da prova é um nível de prova bom, né? Vai ter vaga a rodo. Você sabe que polícia chama todo mundo, né? Chama até os excedentes e tudo mais. E a ideia sempre foi essa. E a gente vai treinar agora em alto nível para realmente atingir o que precisa ser atingido e vamos buscar a tua aprovação, né? Tu viu aí o Ismael, pô, desde Oi, aquela época Ismael. pegada, tá aí, vai ser chamado lá em Pernambuco. Eu já falei para ele, Ismael, não pare de estudar, pô, né? Por mais que você fez o curso de formação, por mais que você passou na penal, mas dê continuidade nos seus estudos, né? E vai adiante, porque concurso, pô, trava, concurso suspende, concurso, um monte de coisa pode acontecer com concurso. Então, assim, é muito melhor você ter várias cartas na manga. Foi igual eu falei para você, Miguel, teu foco é Pernambuco, mas iremos fazer Polícia Civil Bahia também, Polícia Penal Bahia. Se a gente tiver condição, a gente vai. Por quê? Porque gatilhos de prova, tá? Mente de prova, isso é interessante. Eu vejo muitos candidatos muito preparados, quando chega na prova, por quê? Porque não tem aquela mentalidade de sentar ali aquelas 4, 5 horas, ter aquela pressão e, né? Por isso que quando você vai ao banheiro, tá um monte de gente se cagando, vomitando, um monte de gente nervosa lá. Até as suas idas ao banheiro, elas são estratégicas. Por onde você vai começar a prova? Já começa a sua estratégia. Por onde eu vou começar a prova, né? Por qual questão? Por qual matéria, né? Então, tudo isso vai influenciar. Tem muitos caras que tem discursiva, já vai direto à discursiva, já trava, porque lê qual é o tema da discursiva, não sabe, fudeu a prova para esse cara. E Fudeu a discursiva é que eu sinto mais dificuldade. Mas aqui eu vou te ensinar aquela técnica do contar a história, pô. E a técnica do contar a história, ela faz de tanto você evoluir, né, na sua condução, quanto te dar informações suficientes para tu estar sempre alimentando informação quando tu lê alguma coisa. Eu fiz essa técnica do contar a história, pô. Eu lembro que na PRF eu quase fechei a discursiva, pô. E eu era péssimo em discursiva. Eu fiz 18,98, se eu não me engano, na discursiva, 18,97, na discursiva valendo 20, entendeu? Agora aqui em Sergipe caiu uma parada de índio, eu nem sabia que tinha índio em Sergipe. Eu fiz a discursiva, foi uma nota paia de discursiva, mas para quem não sabia nada sobre índio, sobre o tema, para mim foi excelente, porque me deu
informação suficiente para ser o quê? Aprovado, passar. Eu não estou preocupado se eu sou o primeiro ou se eu sou o último. Eu estou preocupado em ser policial e entrar. Entende? A minha cabeça aqui é essa. Eu não procuro aqui posição. Eu procuro aprovação. Entendeu? Então, assim, eu fui muito bem na prova, muito bem na prova, apesar de ter montado a estratégia. Naquela época a gente até conversou no grupo, né? Eu falei, ó, a estratégia é essa, essa é essa. A estratégia é quem vai fazer a Polícia Civil de Sergipe. Esqueça história, esqueça economia, contabilidade rasa, e foi isso que eu fiz, pô. Foi teoria. Contabilidade eu fechei, que foi só teoria, não teve cálculo. Então, o que eu busquei na estratégia do Raul X, deu certo, porque eu fiz a estratégia antes. Então, chegou lá, eu não respondi nada de matemática, não respondi nada de economia, não respondi nada de história. Essa pontuação, caguei, foda-se, eu não estava atrás dessa pontuação, eu estava atrás das outras. E onde eu estava atrás de pontuação, eu peguei. Então, eu tive a minha pontuação necessária. De 120 pontos lá, eu fui para buscar 78, né? E eu busquei 73, se eu não me engano, 73. Entendeu? Então, assim, minha previsão, tá tudo certo, massa, tá safo, tô dentro. Só que na discursiva, de 20, eu tirei nenhum. Acho que foi 10,95, nem bateu quase 11. Beleza, foi péssima nota discursiva, mas foi bom porque eu não sabia sobre a informação ali de índio, essas porra toda. Eu utilizei todas as informações necessárias de Constituição e atualidade sobre índio. Então, fiz ali. Por que você fez esse conhecimento? Porque eu trabalho contar história. É o que você vai aprender a trabalhar aqui na nossa mentoria, né? Aquele contar história. Terminei de fazer meu caderno de resumo, eu vou fazer a técnica do contar história. E isso, eu não vou falar todas as informações aqui, que elas não são necessárias. As informações, elas são progressivas, tá? Nesse primeiro momento, eu não quero saber do contar história. Eu vou querer saber do contar história daqui um pouco, né? Quando a gente já tiver um progredido no ciclo, né? Eu estou vendo desempenho e vou falar assim: agora, Miguel, vamos começar a fazer a técnica do contar história. Porque, meu irmão, tem que ser aos poucos, tem que se adaptar ao jeito de estudar e tem que ir incrementando situações. Ficha pautada, técnica de chute, técnica de respiração, né? Tudo isso a gente vai colocando aos poucos, beleza? Beleza. Tem alguma dúvida? Não, não. Tá, eu vou compartilhar a tela. Tá? Vou mostrar o teu material aqui agora. O que que tu vai fazer essa semana? Fechou? Vou te explicar o passo a passo e logo depois a gente volta a conversar aqui de novo. Calma, deixa eu compartilhar a tela. Como é que tá a família, princesa? A massa demais, né, velho? Minha bebê é sucesso. Parece com você demais. Rapaz, tu acha? Acho, irmão. Acha ela a cara da mãe, velho. Mas é isso, é o tipo de olhar, né, que a gente dá. Você está olhando minha tela aí? Então, beleza. Tá aqui, ó. Tua semana, mano. Tá aqui, tá? Tá olhando? Tá aí? Tô. Então, fechou. Tua semana tá aqui, ó. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Beleza? Deixa ele livre e tal. O que que você vai fazer? Tá aqui, ó. Isso aqui é o que tá no teu edital. Junto do jeito que tá aqui, ó. Eu só extraio do seu edital, tá? Diego, Oi. só uma pergunta. Aquele material do seu ciclo serve para. Eu tenho ele impresso tudo certinho. Assim, em casa, Então, tudo encadernado. aquele material de 2021, né? É isso. Serve, mas tem muita coisa que tu vai ter que atualizar, né? Muita coisa que tu vai ter que Ah, atualizar. entendi. Aquele material vai ser um material bom para te dar um apoio, né? Mas é o que eu falo. Independente do material que tu Já adora. tiver, eu quero que você monte o teu material. Tu pode pegar aquele material, dar um Ctrl C, Ctrl V, tirando algumas informações importantes e ir montando o teu material, beleza? Aquele material é um material top, velho. Top, top, top. Inclusive tem a lei de abuso de autoridade nele, né? Que você vai ter aqui, abuso de autoridade. Então, eu quero que você, independente do material que tu tiver, eu quero que tu pegue esse material como base. E produza o teu material. Tu aprende muito mais quando tu tá produzindo o teu material, entendeu? Teu cérebro tá identificando a organização. E é isso que tu tem que fazer. Quando tu copia o meu material, quando tu lê o meu material, tu não tá lendo a minha, tu tá lendo a minha organização, tu não tá fazendo a tua organização, entendeu?
Então já tem uma falha no teu cérebro. A partir do momento que você pega esse material como base, vai extraindo as informações e construindo o teu material, a tua organização, aí sim o teu cérebro fica muito melhor quando tu tá diante de uma questão e tu, porra, o que que era aquilo? Aí tu vai lembrar, porque tu lembra até quando tu montou, tu lembra até o motivo por que tu colocou aquilo, entendeu? O motivo foi porque tu fez uma questão. E aí quando tu leu o material, tu falou, caraca, essa questão falava disso, isso aqui tem que vir pro meu material. Entendeu? É esse link que você precisa. E quando eu crio o material, quem está fazendo o link sou eu. Então eu aprendo muito mais do que você. Por isso que eu preciso que você crie o teu material. Beleza? Então, ó, você tem aqui, ó, segunda-feira, constitucional e penal, tá vendo? O que que você está estudando constitucional e penal? Tá aqui, ó. Direitos e garantias fundamentais, papapá, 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 né? Penal, princípio, é o que está no teu edital. A gente está pegando aqui o teu edital, parte do teu edital, beleza? Entenda. Quando eu botar aqui, ó, direitos e garantias fundamentais, direitos individuais, direitos de nacionalidade, sociais, o que que a gente vai fazer nessa primeira semana? Ó, eu foco mais nessa primeira parte, que é o artigo 5º. Depois eu vou focar nessa parte de direitos sociais, nacionalidades, né, partidos políticos e os remédios, tá? Mas o primeiro momento, eu foco mais nos direitos individuais coletivos. Tanto é que você vai fazer a leitura sobre isso, ó, artigo 5, do 1 ao 5º, na tua Constituição aqui, ó, entendeu? Aqui é a leitura, ó. É, beleza? Então você vai abrir teu caderno semanal e vai estar lá, Constituição. O que que você vai fazer de Constituição? Aí você vai ler. Constituição, vou fazer um resumo de direitos e garantias fundamentais, direitos e deveres individuais e coletivos. Tu vai ler do artigo 1 ao artigo 5º, né? Do 37 ao 43. Por que do 37 ao 43? Porque essa parte aqui é a parte que vai falar sobre organização administrativa, tá? E a gente precisa de organização administrativa, até porque eu vou estudar a parte de direito administrativo. Então, eu já vou entender o direito administrativo através da Constituição, meu pontapé inicial, né? O que me dá a base e fundamento para tudo. Então, tu fez isso aqui na tua segunda-feira, teu constitucional, tu vai pegar aquele material que tu tem sobre direitos e garantias fundamentais, certo? E aquele material é tua base. E daquele material tu vai dar um Ctrl C, Ctrl V e vai montar o teu material. Tá aqui, ó, produzir caderno de resumo. Então tu vai produzir um caderno de resumo de constitucional e tu vai produzir um caderno de resumo de penal. O que é de penal, Di? Eu até botei aqui, ó, artigo 1 ao 7º, 13 ao 32. Isso aqui não quer dizer que é o que tu tá produzindo. Isso aqui é material que você tem que ler de lei seca. Isso aqui te dá o quê? Conhecimento da lei, tudo está na lei. Se você está lendo sempre lei, você está entendendo como funciona o ordenamento jurídico. E o penal tem o quê aqui, ó? Princípios básicos até territorialidade, né? Que é o quê? Tempo, lugar do crime, justamente esses artigos aqui, do 1 ao 7. Do 13 ao 32, tu vai ver que a gente já começa a falar da segunda parte, né? Dentro disso aqui, que vai ser nexo de causalidade e tudo mais, mas eu já faço você o quê? Ler, fazer leitura sobre a lei, tá? Então você vai produzir o teu código penal, o teu material, que é isso. Então você produziu o teu caderno de resumo. Fechou? Terminou isso? Terminou teu dia. Terminou tua segunda-feira. Quando chegar na terça-feira, a primeira coisa é fazer a questão. Qual questão, Diego? As questões de constitucional e de penal. E onde estarão essas questões? Lá no teu site. Lembra que você tem o um site aí? Então, o que? Concurso vai ter lá. Eu já deixo criado para você. Então, vai estar tá lá. Primeira semana. Tu só vai lá nessa primeira semana apertar e fazer, tá? Eu vou abrir um aluno aqui, que você vai até entender. Ele, eu acho que está até fazendo o quê? Concurso, ó. Vou abrir para tu entender. Tá vendo aí minha tela, não tá? Tô. Deixa eu pegar um aluno aqui. Ele tá fazendo primeira semana. Ele também tá na PC Pernambuco. Fechou a mentoria de PC Pernambuco. Então, você vai entrar, vai ter bem-vindo, boa tarde, Miguel, né? Tal. Você vai lá no seu visão geral. Tu vai aqui, ó. Questões. Tá? Que aqui é sua mesa de estudo, tá? Ele vai começar, inclusive, amanhã também, igual a você. Mesa de estudo, você vai bater aqui, ó, caderno. A partir do momento que você bater caderno, tá aqui, ó.
primeira semana. Você vai apertar a primeira semana, vai estar lá, ó, constitucional, penal, tudo que você precisa fazer. Então, na terça-feira, que teu cronograma fala que fazer questão, tu vai entrar aqui nas questões e vai fazer as 76 questões. É de uma vez. Esse caderno é sentado Ah, e faz. entendi. Já vai tá tudo esquematizado, Diego, se caderno de questões, não. Tudo sobre o assunto. A mentoria, eu faço a gestão todinha para você. Você vai entrar aqui, ó. Qual que era teu Ah, negócio? entendi. Direitos e garantias, não é? Tá aqui, ó. Isso. Direitos individuais, ó. Tá aqui, ó. Você vai responder exatamente do jeito que você tá lá. São 76. Aí, qual que é a ideia aqui? Como que você vai montar o teu caderno de questão? Tu tá, já montou teu caderno de resumo, que tu leu no dia anterior. Fez as questões, aí tu fez a 1, fez a 2, fez a 3, fez a 4. A 4 tu achou interessante. Tu botou aqui, acertou. Tu achou interessante aqui a letra B. Não, a letra B não é a correta, vamos supor. Ela é incorreta. Mas tu achou interessante essa informação. Tu vai dar um Ctrl-C e vai lá no Word, abre um documento e dá um Ctrl-V no documento. Só que isso tu só faz ao final. O que muitas pessoas perdem tempo aqui é que elas querem ficar parando. O que você vai fazer? Você identificou que aqui, ó, na 4 tem essa informação importante. Você vai deixar um post-it aí do teu lado, um caderninho, e vai fazer assim, ó, 4, asterisco, acabou. Aí vai fazer a 5, vai fazer a 6, a 7, a 8, aí errou a 10. Aí você errou a 10, aí vai fazer um asterisco. Todas as questões que tu erra, tem que ter no teu caderno de questão. Todas. Você errou, você já vai saber que essa questão vai para o caderno de questão. Qual a base que você tem disso aqui? A base que você tem é aquele material de 2021. Aquele material lá, quando tu abrir a pastinha de direitos e garantias fundamentais, tu vai ver resumo e tu vai ver questão, né? Questão comentada e questão seca, lembra? Lembro. Então, é isso que você vai fazer. Você monta daquele mesmo jeito. Você vai ter aquilo como um espelho para você olhar e falar, pô, vou desenvolver assim. Tá? Então, você terminou, fez as 76 questões aqui, né? Você agora. Você vai identificar o que você vai botar no seu caderno de questões. Então, tá lá. Você olhou lá que você botou a 10, a 4, a 15, a 26, a 27, a 30, a 33, a 34, a 35. Agora sim, tu vai voltar em cada uma, porra, 76. Você vai pegar, Ctrl-C, Ctrl-V e jogar para o teu caderno. Quando você termina de fazer as questões, que você tem as anotações que você deu asterisco, você vai em cada uma. E vai jogar no teu caderno. Por quê? Porque agora tu tá montando. Naquele momento você está executando, fazendo. Se você ficar fazendo e parando, fazendo e parando, fazendo e parando, não anda. Tu trava. Então teu tempo vai voar e você não produziu nada. A partir do momento que você bateu as questões, fez todas, e agora sim você volta, né, para construir o teu caderno, ok, é outra coisa. Você otimiza seu tempo, tá? Isso tudo, lógico que, porra, durante as semanas a gente vai sempre alinhando, você vai estar com várias dúvidas, isso é normal, tá? Por mais que eu te explique aqui, você vai ter várias dúvidas. Então, você fez seu caderno de questão, aí você viu que você tem outro caderno de questão que seria penal, né? Seria o caderno de questão de penal. Você vai entrar no seu caderno de questão de penal e vai fazer. Ou seja, tá tudo aqui para tu, não precisa de fazer nada, tá tudo aqui, ó. Primeira semana, você vai lá e, pô, penal. Vai apertar e vai fazer. Tem 41 questões. Você vai pegar e fazer do mesmo jeito. Terminou aqui, você volta para o teu material e está lá. Agora é o quê? Processo penal e administração. O que é que eu vou fazer disso? Está aqui, ó. Administrativo é isso. E processo penal é isso. Então, você tem o um material aí. Inquérito policial, aplicação da lei no tempo, beleza? Aí você vai lá, tem uma base aqui de leitura também para você, tá? Aqui a parte a introdução do Código de Processo Penal e até o inquérito. Então, você já está lendo. Então, por aqui você já tem uma base. Apesar de você ter qualquer material, você ter base. E aqui, Constituição, não necessariamente tem a ver com o que você está realmente lendo aqui, tá? Eu vou só tirar isso aqui, que isso aqui está errado no seu, que aqui é Poder Executivo, você não vai pegar Poder Executivo aqui agora, não. Aqui é do artigo social até a parte de políticos, que é essa parte aqui, ó. Você já tá fazendo o quê? Que hoje falam que é spoiler. Spoiler é uma porra. Tu já tá pegando a lei
e lendo a lei para você saber o que você vai fazer mais à frente. É isso, beleza? Não fala essas porra desses nomezinhos americanos aí, não, que a minha pegada é diferente. Então, fechou? É isso que tu vai fazer. Então, tu fez a mesma coisa lá, desse teu dia anterior, produziu o teu caderno de resumo, né? Agora, produzir teu caderno de questões. Nesse momento aqui, ó, produzir caderno de questões, você vai pegar as questões que foram anotadas e vai produzir o seu caderno. Beleza? É isso. Faz as questões, produz teu caderno de resumo, né, da matéria da terça e depois produz o teu caderno de questão. Porra, mas eu quero produzir meu caderno de questão imediatamente depois de fazer as questões. Beleza, organização é tua. Eu tô te dando uma base aqui. Se você achar melhor, terminou de fazer as questões, anotou e já produzir, tá safo. O que me interessa é você fazer isso aqui no dia, ó, tá? E o que me interessa é você começar o seu dia sempre pelas questões. Se você vai produzir o seu resumo antes do caderno de questão, não me importa. Me importa o quê? Quando você começar a sua quarta-feira, a primeira coisa que você vai fazer na quarta-feira é o seu caderno de questões aqui, fazer as questões. Você vai abrir lá e vai o quê? Quais são as questões que você faz na quarta-feira? Do dia anterior, processo penal e administrativo. Eu sempre faço as questões do dia anterior. Olha o processo de semear a mente. Que eu estudei ontem, hoje eu trago a minha memória recente para ativar ela. Eu faço isso. Então, assim eu estou semeando minha mente. Vou lá e produzo ontem. Então, quarta-feira, vou lá e produzo o quê? Na quinta-feira as questões. Está aqui, ó. Quinta-feira, você vai fazer questão de quê? Na quarta, informática e lei especial. Qual a lei especial? Abuso de autoridade, tá? Você vai ler só do artigo 1 ao 8. Você não precisa mais nada. Por que que você não faz as questões nesse mesmo dia do que você leu? Eu não gosto. Eu acho que não se aprende assim, porque você está muito fresco, né? Você acabou de ler, então você tem mais a obrigação de acertar. Então tá muito fresco, pô. Tu acabou de ler, vai fazer questão. É lógico que tu vai acertar, pô. Tu não botou nem informação nova na tua cabeça. Tu nem viveu o teu dia. Tu nem se estressou. Tu não fez porra nenhuma. Então, assim, tá tudo fresco. Então tá acessível. A partir do momento que você dorme, vai fazer as atividades, vai viver, olha o tanto de informação que você recebeu, né? Estresse, a porra toda. E aí sim eu quero saber se essa gaveta tá guardadinha com as informações para quando tu puxar, acessar realmente. E aí no dia seguinte, quando tu faz isso, eu tô alimentando, eu tô regando o que você tá plantando cada dia. Você tá semeando a sua mente. Beleza? Então, segunda-feira, terça-feira e quarta-feira. Quinta, sexta e sábado eu faço o quê, Di? Eu faço o espelho. O que eu faço na segunda, eu faço na quinta. O que eu faço na terça, eu faço na sexta. O que eu faço na quarta, eu faço no sábado. Então, é por isso que eu mostro para vocês que em uma semana você pega muito no teu material. Ó, produzir o caderno de resumo na segunda-feira. Na quinta-feira, meu brother, você vai fazer a leitura do caderno de resumo fazendo grifo. Fechou? Show. Você não produziu esse resumo na segunda? Produziu. Você não fez questão na terça? Fez. Se você quiser acrescentar alguma coisa, você vai acrescentar, óbvio. Não tem, aqui não é engessado, leitura, você só não vai ler. Se você tiver que acrescentar alguma coisa, você vai acrescentar, lógico. Na terça-feira, você não produziu o seu caderno de questões referente às questões da segunda, que foi de penal? Foi. Então, leitura do caderno de questões fazendo os grifos. É isso. Então, você pegou constitucional e penal na segunda, você pegou constitucional e penal na terça, você pegou constitucional e penal na quinta, você pegou constitucional e penal na quinta. Você pegou através de resumo e você pegou através de questões. Então, quatro vezes nessa semana eu já fiz você pegar no teu material no mesmo assunto. E é isso que vai te dar a base. Fora que você tem o mesmo espelho que você leu na segunda, você lê na quinta. O que você leu na terça é sempre que eu sempre faço o espelho, tá? É sempre um espelho. Ah, não deu tempo de fazer na segunda, vou fazer na quinta. A ideia não é essa, tá? Pô, não deu tempo de eu fazer as 76 questões, né? Então, vou fazer na quinta.
eu entendo isso, que às vezes não dá tempo. E às vezes você vai quebrar, você vai fazer, daquelas 76 questões, você vai fazer 40 e depois você vai fazer 36. Ok, compreendo. Até você pegar teu ritmo, porque a ideia, quando você chegar aqui é na quinta, né? Na quinta você está fazendo as questões da quarta. Só que na sexta, você faz quais questões? Responde para mim. A sexta ou de terça-feira? O de quinta, e o que que foi quinta? De O quinta que que foi foi quinta? a Constituição. Exatamente. E aí são aqueles 76 de novo. Entende? Aí Tô quando o cara entendendo. fala, pô, vou fazer 76 de novo. É, você vai fazer 76 de novo. Aqui o mecanismo é de processo, é repetição. O de Então você vai fazer as... terça-feira, o de terça eu faço na quarta, na quinta, no caso. Isso. É sempre assim. O que você faz num dia, no dia posterior que você executa o caderno. Só que aqui você já fez. Quando você chegar na quinta-feira, você faz o caderno de quarta, né? Você fez as questões de quarta. Quinta, sexta e sábado é repetição, pô, é espelho. Entendeu? Então, se aqui você fez 30 questões de penal, quando chegar na sexta-feira, que você faz as questões de penal, você vai fazer as mesmas questões, pô. As mesmas questões. E o que você acertou, você tem a obrigação de acertar de novo. O que você errou, você tem a obrigação de acertar. Só que eu entendo que um caderno, quando passa aí de 50, às vezes, a depender do tempo, né, do aluno, ele não consegue fazer. E aí tem muitos alunos que querem fazer questão, né, nesse dia, já que é o dia de fazer a questão da segunda, e na sexta-feira faz o restante do caderno. É válido? É válido. É válido. Você fracionou, tinha 100 questões para fazer de constitucional, fiz 50 na terça e vou fazer 50 na sexta. É válido? É, porque tu bateu lá. É, o que me interessa é tu tá batendo o caderno. Só que se tu tem tempo, eu quero que tu faça novamente. Então, se tu puder fazer as suas 100 questões e na sexta-feira meter mais 100, porque é produção, você mete mais 100. Beleza? Isso a gente só vai poder avaliar com o dia a dia da tua rotina. Beleza? Beleza, Mas Dinho. funciona assim. Então, é isso. O que que você está produzindo aqui, ó? Constitucional, administrativo, penal, processo, informática, lei especial. Tudo isso aqui está no teu edital, né? Cadê o português? O português, você vai ter uma pastinha específica. Todo dia, você fará de 10 a 15 questões de português. Não me interessa. Todo dia. Todo dia, 10 a 15 questões de português. Se você faz 10 questões de português, eu vou botar os tópicos, vai estar tudo certinho lá. Caderno de português, você só vai apertar e fazer 10. Depois você vai apertar da 11 a 20. Depois da 21, entendeu? E assim vai. Por que eu preciso que você faça isso? Porque o português a gente vai ter base pelas questões, tá? Depois a gente vai para as regrinhas. Porque eu preciso entender onde que você está errando. Por isso que a gente vai começar pela parte de interpretação de texto. Porque dentro de interpretação de texto, onde está a maior extração de pontuação do CESP, fora que dentro da interpretação de texto, ele coloca pontuação, ele coloca conjunção, ele coloca orações coordenadas. Então, tudo dentro da interpretação de texto, ele coloca, né? Então, inclusive, ele coloca um tópico de reescritura. Isso a gente vai trabalhar nas questões. A partir do momento que a gente está evoluindo, eu estou acompanhando você, eu vou tá vendo. Olha, ele está errando mais em crase, ele está errando, ele está tendo baixo rendimento na parte de concordância. Aí sim eu vou te lapidar. Vamos começar a jogar o quê? Regras, para você entender qual é a regra de concordância, qual é a regra de crase. Só que isso eu vou ensinar para você ao longo da tua jornada. Eu tenho que entender quem é Miguel no jogo do português, para depois lapidar ele. Porque senão eu já chego aqui te dando, ó, vai fazer regra de crase, vai fazer regra de concordância. Para quê? Vou colocar. Não, a ideia não é essa. Eu não aprendi assim, eu não vou ensinar assim. Eu aprendi da forma como eu estou te ensinando. Tudo que eu ensino foi tudo que eu passei, que eu fiz. E que eu faço até hoje, se eu tiver que fazer um concurso. Faço desse jeito. Fechou? Então, aqui está a tua primeira semana produzida e todas as informações necessárias. Eu vou colocar mais algumas coisas para você aqui, que é questão de leitura, você vai ler as informações, tá? Mas o que você vai ter que fazer é realmente isso, tá? Deixa eu voltar aqui para a nossa tela.
Então, esse é o treinamento principal que iremos fazer. Fechou? Show. Aí agora, quando a gente vai lá no teu edital, PC. Diego, já pagou, tem que pagar automaticamente o que concurso? Como é que é quando faz o cadastro? É, aí vai ter lá para você dividir, se quiser. Eu acho que tem boleto, tem a porra toda, não sei. E tem, você quer pagar de uma vez. Aí vai ser Entendi. da. É. Tem vários sites de questão, tá? Mas assim, o que é concurso é o que eu acho mais completão, que eu gosto de trabalhar, tá? Tem o TEC, tem, né? Eu tenho alunos que têm mais de um site, só que eu não trabalho no outro site. Aí é jogo dele, vai lá, guerra tua. Eu trabalho só com esse. Por quê? Porque eu sempre trabalhei com esse. Eu já trabalhei com o TEC também, eu sempre fazia questão pelo que concurso, pelo TEC, tá? Mas assim, o que é concurso, eu acho muito melhor para a gente trabalhar as questões de base de dados e tem mais comentários, tem muito mais comentários. No TEC, tem mais comentários de professor, tá? Mas o comentário, eu analiso o que é um comentário ou outro, para eu jogar no meu material, né? Isso vai me dar. No material que você tem aí, tu vai ver que realmente tem lá. Quando você responder a questão, tu vai pegar e vai botar o fundamento da questão, pô, óbvio. Então, tu vai atrás de um comentário que seja realmente fiel. Como que tu compara um comentário para ver se ele é fiel? Vai pesquisar na internet também, pô. A ferramenta tá aí, vocês têm que saber usar, né? Beleza? Eu direciono, dou tudo para vocês. Então, vamos lá. Teu edital tá aqui. Tu tá me vendo, tu tá vendo teu edital não, né? Não, não compartilhou na tela. Aqui. Tá vendo aí o edital? Tô. Então, beleza. Tá aqui teu edital, né? Polícia Civil, escrivão, delegado e agente. 2016, tá? O próximo é 2023. Eu acho que se o edital deve sair, a prova deve ser ano que vem, tá? Eu acho. Mas vamos ver, né? Então, vamos lá. Foi CESP, tá? O que que ele falou aqui? A quantidade de vagas, né? 485. É o que a gente entende que foi chamado até mais, né? Porque tem os excedentes. Perícia, papapá, nada disso interessa. O que que interessa para a gente desse edital? As regras. Então, porra, aqui interessa. Ó. Aqui interessa, tá? Esse edital aqui. Eu venho aqui, ó, conto, pá, e já pego isso aqui, que é o que me interessa. Já vou criando o meu. Eu já tenho esse edital, inclusive, criado aqui. Deixa eu ver se eu abro esse raio-x aqui. Porque eu já tenho um raio-x feito, mas eu gosto de fazer o raio-x com você, tá? Por quê? Porque eu tenho que identificar o teu ponto fraco e ponto forte. Mas primeiro eu faço um raio-x da banca. Então tá aqui, ó. Já tenho esse raio-x desse edital aqui. Só vou te mostrar lá e mostrar cá, tá? Até melhorar aqui, ó. Então tá, eu tenho aqui que é prova objetiva, 20 questões, conhecimento geral e 40 específico. Então a minha prova vale quanto? 60. 60 pontos, minha prova vale. Beleza? Então já anota isso aí. Então, com certeza vai estar aqui anotado, cadê? Aqui, ó. 60 pontos, beleza? 20, 40. Bacana. Eu venho aqui a prova, duração 5 horas, né? Discursiva não, teve aqui discursiva. 4 horas para a prova, geralmente 1 hora de discursiva, beleza. Olha o tanto de fase, ó. Físico, psicológico, médico, investigação social e curso de formação, beleza. Eu vou me preocupar com isso aqui, nesse primeiro momento? Não, não me preocupo, eu me preocupo com isso, né? Que é o que me faz dar base para eu ir para isso. Se eu não tiver aqui. Se eu não tiver a P1, a P2, a P3, por que eu vou querer saber da P4, da P8? Não me interessa. Só que aqui, ó, capacidade física faz parte do meu estudo, tá? Você precisa estar correndo, seu momento pode ser desopilar. Correndo o quê? TAF, correndo seus 2.412 minutos, né? Vai começar a fazer as atividades. A barra, você vai começar a fazer barra, flexão. O seu treinamento de academia é o treinamento de TAF. É um treinamento que vai te dar base para o TAF, né? Porque não adianta nada você passar na prova e perder no TAF, né? Me ajuda, né? É foda. Beleza? Então tá aqui, ó. Para os cargos de agente, 60 questões, valendo um cada um ponto, né? 60 pontos. Beleza?
E aí ele vem falando dos critérios de avaliação, ó, é um ponto, né? Caso de discordância, 25 negativo, né? Caso você esteja errando lá em discordância do gabarito oficial, né? Caso haja marcação em mais de uma, ele vai zerar, então você não vai perder ponto. Então aqui não é um errado, anula certo, um errado, anula 25, né? Já começa daí. O que é interessante para a gente é esse aqui, ó. Conhecimento geral, você tem que fazer 4 pontos. Conhecimento específico, você tem que fazer 12, no mínimo, né? Somando as duas, 18. Ou seja, você pode zerar matéria. Então, se esse edital tiver raciocínio lógico, você não é bom em raciocínio lógico. Por isso que a gente tem que fazer a matriz SWOT individualizada depois. Eu sou uma merda em história. Eu vou mandar você estudar história, irmão? Não. Não. Esse história, porra. Entendeu? Eu sou uma merda em raciocínio lógico. Eu vou mandar você estudar raciocínio lógico? Não, porra. Você não vai pegar, você vai zerar raciocínio lógico. Mas por Simples mais assim. que eu seja péssimo, se eu tentar, Diego, tem algum problema? Não escutei, falhou. Fala de novo. Se eu for por um exemplo, se eu for péssimo em raciocínio lógico, Sim. eu posso responder mesmo assim se eu responder todas erradas, um exemplo, não tem problema Hã? nenhum. Não, tem, pô. Aqui, ó. Uma errada, cada errada você perde 25 décimos. Então você vai perder. Aqui é uma prova que se você errou uma, não anula a outra. Então não é uma errada, anula uma certa. É uma errada, anula 0,25. Da Então você outra, tá perdendo. entendi, dá certo. Não vale a pena, velho. Não vale a pena. O que eu Entendi. quero mostrar para você aqui é o seguinte, pô. Aqui, ó. Você, quando ele mostra isso aqui, ó. Você tem que ter nota maior que 4 pontos na geral. Mas para baixo a gente vai ver o que é conhecimento geral. Pode ter 6 matérias dentro de conhecimento geral. Você vai fazer 3 matérias, 2 matérias. O que me interessa é você buscar pontuação. É aí que a gente começa a estudar diferente. Entendeu? Porra, quando eu fiz o raio-x daqui da PC, de Sergipe, porra, tinha história, véio, tinha matemática na parte de geral. Eu deixei para lá, velho. Porque isso aí eu nem sabia. Eu vou estudar uma porra que eu não sei para ser uma errada numa certa? Não vou, porra. Nem meto a mão. Então, assim, zerei a questão de história. Quando eu passei a PRF, eu não botei nenhuma questão de física e não botei nenhuma questão de matemática, porra. Entendeu? Por quê? Porque ele me dava pontuação do bloco geral e do bloco específico. Diferente de alguns editais que manda você fazer no mínimo 2 de matemática, no mínimo 3 de informática, ele está te dando o um mínimo para você ser aprovado. Então você pode ser o pica da galáxia, por exemplo, no Rio de Janeiro, uma das primeiras provas que eu fiz. Eu fui pica da galáxia na parte específica. Pica, brother. Fechei de 30 questões, fiz 29 lá. Específico. Fechei, velho. Nunca fui tão bem na prova, velho. Só que na parte de informática e português, ele mandava você tirar 15. Informática, eu fui bem pra caralho. Quando chegou em português, calo. Eu errei questão de crase, brother. Eu era tão ruim em português, tão ruim, que eu botava crase antes de verbo. Eu era péssimo em português. Foi onde que eu trabalhei o quê? Minha matriz SWOT, identifiquei que eu tinha que ir realmente. Quando eu peguei a prova, eu tava lá no site, né? Eu acho que eu estava em décimo ou era 12º, uma coisa assim, como classificado, né? E estava eliminado. Porra, meu irmão, eu fiquei tão puto. Só que minha mãe falou que foi reza de mãe. Minha mãe falou que foi reza Sua dela. Porque eu ia pro Rio, irmão. Eu ia pro Rio, né? Eu ia pro Rio, tem família lá, então eu ia para lá. Então, assim, eu só não passei nessa prova porque eu fiquei devendo 2 de português. 2. Tinha que tirar 15, no mínimo, eu tirei 13. Olha que merda. Tomei na rabeta. Então, assim, minha pontuação ficou lá em cima. Porque, se eu não me engano, eram 120, eram 100 pontos, não lembro. Só sei que eu fiz essa pontuação de. Isso eu lembro, que é específico, era 30, eu fiz 29. Agora, português e informática, eu acho que era 15. Você tinha que fazer no mínimo 15, eu acho que era 20. Eu acho que valia 100 essa prova, se eu não me engano. A prova foi em 2000 e. Se eu não me engano, essa prova foi em 2000 e. Foi assim que meu irmão morreu, velho. Foi logo depois que ele ia fazer radiologia lá e eu fiz. E eu fui com a cabeça Ah. toda fodida, brother, que ele tinha acabado de morrer, ele morreu em outubro. Se eu não me engano, essa prova foi final de novembro ali. Então, assim, eu fui fazer essa prova fodidaço. Mas fui, né? Fui. Fui porque era um desejo tanto dele quanto meu, a gente fazer lá no Rio. Né? E ele teria. Eu acho que, sei lá, velho, se fosse destino, ele ia passar e eu também, sabe? Se ele tivesse vivo. A gente estaria morando lá. Mas é isso, são as coisas.
gratificantes da vida, né? Que a gente não sabe o dia de amanhã e a gente tem que agradecer, né? E, porra, é isso. Minha cabeça tava perdida, mas não foi minha cabeça por causa da morte do meu irmão que me fizeram, que me fez, né? Errar. Não. É que eu não sabia, porra, português. Era uma bosta de português. A verdade era essa. Porque eu errar crase, brother, botava crase antes do verbo, né? Então é uma regra, meu irmão, óbvia, né? Que só sabe isso depois que você tem acesso à informação e estuda. Porque se você não tem acesso à informação, é essa ignorância, velho. É normal pra tu. Tu não tem informação, pô, né? Então vamos lá. Então, se o candidato ele é reprovado e eliminado, tá? Quer dizer, delegado, não me interessa, né? Então, eu já extraí essas informações, já fui colocando aqui, ó, né? Específico, ponto negativo, já botei isso aqui, tá? As questões das provas serão múltipla escolha, por cinco, ó, A, B, C, D, E, sendo uma única correta. Pronto, A, B, C, D, E, beleza? Você só vai ter lá A, B, C, D, E, e você vai ter um correta para você fazer. Ah, e quando você montar meu caderno de questão, você vai montar só as questões ABCDE? Não, porque quando eu monto o caderno de questão para você fazer as questões lá no site, eu quero que você entenda a cobrança da sua banca. Se ela está cobrando ABCDE ou se ela está cobrando certo e errado, não me importa, porque o julgamento de CESP é afirmação. Pode ser ABCDE, meu irmão, você vai estar julgando se ela é certa ou se ela é errada. Entendeu? Só que tem cinco na tela para tu julgar. Quando tu abre uma só, uma de certo e errado, deixa eu ver se eu abro aqui para te mostrar. Calma aí. Mesa de estudo. Pronto, tá aqui, ó. Essa questão é CESP. A, B, C, D, E. Certo, errado, certo, errado, certo, errado, certo, errado, certo, errado. Qual foi a diferença? Nenhuma. Você Nenhuma. tá julgando se ela é certa ou errada, você tá julgando se ela é certa ou errada. Então, se ela, quando você abrir uma questão que seja desse jeito aqui, ó, qual a diferença para isso aqui? Para mim, nenhuma. Por quê? Porque eu faço o julgamento da questão, pô. Aí, aqui era como se fosse a A. Entendeu? Entendi. Aqui era como se fosse a A. Então, para mim, não muda nada. Eu julgo a informação. Por exemplo, isso aqui, porra, eu quero deixar ela é. Vamos supor que ela é errada, eu quero deixar ela certa. Vamos supor que tem um não aqui, tu pode jogar para o teu caderno. Essa informação, né? Se ela for errada, você pode deixar ela certa, ou se ela for certa, você quiser deixar errada para montar teu material, você pode fazer. Isso aí é montagem de material e você só vai aprender isso com o tempo, tá? Fazendo. Não adianta a gente falar as coisas aqui, porque é só colocar a informação na sua cabeça, desnecessário. Com o tempo você vai começar a transitar no material e falar, pô, isso é legal. O meu material tem lá, bizu. Se você pegar o bizu, dar o Ctrl C, Ctrl V, tu vai ver que é afirmação de banca. Por quê? Porque é a banca que está me falando sobre aquele assunto. Então, se a banca me fala uma coisa sobre poderes, vamos lá, poder de polícia, ela me deu uma informação sobre poder de polícia. Eu vou lá, quando eu tiver dentro de poder de polícia, no meu resumo, vou jogar lá, bizu, pronto, vou botar essa informação da banca. Nada impede que eu jogue uma informação daqui lá dentro, por exemplo, eu estou falando, tá falando sobre o princípio da legalidade, eu estou no meu material. Aí eu vi aqui que a aplicação da pena não observa o princípio da legalidade, mas a discricionalidade judicial, ela está errada. Mas, beleza, se isso aqui fosse certo, eu ia pegar e ia jogar lá. Por quê? Porque é o que a banca está falando sobre o princípio da legalidade. Entendeu? É isso. Beleza? Então eu pego e jogo. É isso que eu vou fazer. E aí, eu vou construindo o meu material através do quê? Da banca, que é o que eu preciso. Fechou? Então, vamos voltar para o nosso raio-x. E aí, ele me fala que vai corrigir 1940, né? De total de 2 mil vagas, papapá. Aqui não interessa. O que interessa? A gente já descobriu a regra do jogo. Aqui, a discursiva, ela vale quanto? 20. Ela vale 20, você tem que tirar no mínimo 10. Ele está falando que você tem que tirar 10. Então, a gente joga para o Word. Isso aqui Então, eu estou mostrando dez, para o você cara o que já é você pode fazer. aprovado com 10, né? Com 10, você está dentro. Você está fora se tiver com 9,99. Você está fora, né? 9,99 você está fora. 10 você está dentro. Beleza? Então, Beleza. vale 20. Então, quanto que vale tua prova no total? 80. Então, você vai buscar 80 pontos. 60 na 60 na objetiva e 20 na discursiva. É isso. Quanto que a gente vai buscar? Quanto que nós iremos buscar? Aí a gente vai fazer isso ao longo, não hoje, ao longo da nossa jornada, a gente vai falar, vamos buscar
80% da objetiva e vamos buscar 80% da discursiva, né? Então, 80% aqui daria quanto? Não sei, né? Tem que fazer 100% de 80, 80 menos 16, 74 pontos. Não é isso? 74 pontos a gente iria buscar, tá? 74 ao total, mas de 60, você tira 12, 60 menos 12, 58. Então, 58. 58 não, 48, né? 48 na parte. 48 de 60, a gente vai buscar para tirar 80 pontos, né? Para tirar 80%. E de 20, menos 2, 14, 16. 16 pontos de 20. Fechou isso? 48 mais 16, dá quanto? 48 mais 16, 10, 5. 54. É isso, 54 pontos a gente vai buscar. Né? Que é 80%. 54 pontos está dentro, ele está discursivo e específico, não é isso? 54, não, 64, Não, né? 64 é. Entendi. É, eu tenho que buscar 80%. Aí você vai. Aí você, essas análises, pô, eu não tenho que ficar para essas análises com vocês o tempo todo, não. Você agora, você tem que ter informação, você vai ser curioso, vai lá no site e vai ver qual foi a nota de corte, pô. Você vai lá no site do SESP, deixa eu te ajudar, velho, pelo menos para você entender. Sempre quando você for estudar, você faz isso, pô. Você vai lá no. Ó, foi SESP, não foi aqui? Edital PCPE. Não foi isso? Aí ele vai me dar o quê? O site do SESP, ó. Ele já me deu lá. Aí você vai aqui, ó, e vai analisar. É bom tu abrir a tua prova passada, dar uma olhada, tá? Eu tenho um raio-x aqui que eu fiz da Polícia. Esse mesmo raio-x, que eu abro a prova e mostro a prova. A gente faz o raio-x e eu mostro a prova. E a gente vê se a gente está batendo ou não. Né? Aqui, ó. Caderno de. Não, aqui. Torna sem efeito. Cadê? Resultado provisório? Não. Então, daqui. Prorrogação do prazo, resultado final. Prova discursiva, resultado provisório, Esse discursivo. edital aí é qual? Polícia Qual Civil. ano? Pernambuco, 2016. Aqui, ó. Resultado. Aqui, ó. Qual que foi a nota de corte aqui da prova objetiva? Vamos ver. Eu não sei, eu não vi, não. Aqui a gente vê agora. A gente vê a menor nota aqui, a gente já sabe quanto foi a nota de corte. 42,75, 42, 39,75. Tem menos de 39? Se tiver menos de 39, vamos botar aqui um Ctrl F, ó, 38, deixa eu ver se tem 38. Não tem, 38 só tem como número de. Isso aqui é a nota, ó. Ele fala assim, deixa eu mostrar para tu, ó. Resultado final, tá? Aí ele fala, seguinte ordem, cargo, né? Cargo. Aqui é o cargo do cara lá, a numeração. Aí que? Número de inscrição. Aqui é o cargo, ó, agente. Número de inscrição desse AMUM é esse. Número de inscrição. Nome do candidato, AMUM. Nota final nas provas objetiva e provisória na discursiva. Ele tirou 41 na soma da objetiva, né? Geral e específica, e tirou 15,92. Soma aí, ele tirou 15, aqui, ó, 60, 62 pontos. Ele tirou de quanto? De 80, entendeu? Então, ó, eu acho que a nota de corte foi 39, ó, 39, 50, 40. Então, assim, rapaz, foi 50% da prova, pô. Foi menos de 50, foi 49% da prova, tá vendo? E a Tô gente tá vendo jogando, aqui. a gente joga alto, pô, a gente vai buscar 80%. Né? Só que isso essa é progressivo, a gente vai buscar progressivo. Aqui, ó, o cara que tirou 50% passou. Isso aqui já é uma informação necessária que a gente precisa, tá? O cara que fez 50% dessa prova passou. Então, se a gente tá trabalhando aqui para atingir um resultado, para fazer 80% da prova objetiva e 80% da discursiva, você sabe que você está lá dentro e muito, né? Você tem noção que você está lá dentro e muito. Então, é isso. A gente trabalha em alto desempenho. Por isso que quando a gente estiver trabalhando o teu nível de desempenho na plataforma, eu sempre vou procurar o desempenho que eu quero, né? Que é acima de 75, acima de 80. E isso a gente vai trabalhar ao longo da mentoria, ao longo desses 6 meses. Por isso que é bem tranquilo. Então, aqui eu já chego na tua o quê? No teu cronograma de estudo, tá aqui o teu cronograma de estudo, tá? Cheguei aqui, que é o que me interessa, né?
Se você tiver título e tudo, aqui só foi para delegado, isso não me interessa, porque eu só penso em DAF, título. Se eu passar e tiver pós, vai ser legal. Se eu não tiver, foda-se, né? A verdade é essa. Então, vamos procurar meu cronograma. Cadê? Pronto, meu cronograma começa aqui, ó. Conhecimento geral para o cargo de agente e para o cargo de escrivão. Português, informática e atualidade. Só que a atualidade é somente para discursiva. Ou seja, você sabe que atualidade, se sua prova discursiva vai ser algum tema de atualidade, que envolve o quê? Segurança, transporte, política, a porra toda, né? Então, por isso que trabalhar, eu contar a história para trabalhar isso. Mas de questão, de resumo, de caderno de produção, você só tem português e informática, né? Tá já no teu cronograma? Tá. Olha aqui a informática aqui, ó. Eu botei já na tua primeira semana o quê? Nível. Segurança da informação. Eu trabalho por níveis. Níveis de importância da banca. Tá aqui, ó. Já tá aqui no teu cronograma. Quando tu abrir, tá aqui, ó. Informática. Segurança da informação. É o que vem mais caindo. Redes, segurança da informação e parte de internet, né? E a parte de produção de dados. Pode ser que venha a produção de dados para você nesse próximo edital. Por isso que a gente faz um round X direcionado para o próximo Já edital. tenho. Uma base. Então, eu tenho quantas matérias na parte geral? Duas matérias, porque a terceira não é como questão, é como discursiva, tá? Então, ela não está dentro dos meus 60 pontos, ela está dentro dos meus 20 pontos. Então, eu esqueço isso. Eu tenho que pensar primeiro nos meus 60 pontos. Então, eu tenho duas matérias para atingir 60 pontos, beleza? Aí eu venho cá e vejo conhecimento específico, Ah, uma levando sapato. constitucional, uma administrativo, duas penal, três processo penal, quatro. Acabou, meu filho, acabou. Tranquilo. O problema, o Diego, é só o foco, né, meu irmão? É como eu falei para você, assim, não sou 100% no, de mexer em computador, mas com as Não, mas suas orientações eu vou ser bem seguido nas coisas. não, vai dar certo. Ó, só que se liga. Dentro de direito administrativo, tá bem grande o cronograma, né? Porque ele botou aqui a lei que não vai ser mais cobrada, que é a lei de A lei salário. de licitação, né? Da besta. É o que os caras falam que é a lei da besta, né? Que é meia, mas mudou, né? Aí se liga. Ele não trouxe, tem edital que traz assim, ó, leis extravagantes, né? Que cobra a parte especial. Ele trouxe tudo dentro de penal, pô, tá aqui, ó. Abuso de autoridade, que é a nova lei, que já tu já até no seu primeiro dia de estudo, já essa primeira semana já é a nova lei. Então tem aqui, ó, desarmamento, tem as leis especiais aqui dentro. Ele só não separou no cronograma, beleza? Aí como é que a gente faz para identificar? Como é que foi essa prova? Aí você vem aqui, ó, prova, caderno, gabarito geral. Conhecimentos gerais, gabarito. Cadê o conhecimento específico? Você está vendo aí? Se tu fizer o caderno de prova, agente de polícia. Deixa eu ver. Aqui é para a gente ter uma base boa. Vai. Aqui, Diego, eu fiz tipo um teste do artigo 5º. Só para você ter a noção, para o Word. Deixa eu virar aqui, calma aí. Onde é que vira aqui? Cadê? Eita, foi mal. Foi só um teste para você ver, entendeu? Tipo, do artigo 5º tal. Aqui eu. Não, não, eu só coloquei só para. O que pegar? Artigo 5º. Aí passei para o Word. Não, não tem. É Depois assim, eu ouvi. aqui você vai identificar, né? Eu não quero que você fique lendo no teu resumo o artigo 5º toda hora, né? A Entendi. ideia não é essa, a ideia é você ter os pontos principais que tu vai ler. Tu vai identificar quais são os pontos principais. Isso é só com você, se você estiver fazendo mesmo, entendeu? Você vai ver quais os artigos que você vai botar do artigo 5º. Pega aquele meu material aí e abre aí essa parte de direitos e garantias fundamentais que você vai ver que está bem detalhado, né? Tanto que a gente fica dentro de garantias e fundamentais, né? A gente faz 3 semanas seguidas, porque a primeira semana é só artigo 5º, a segunda semana a gente pega os direitos sociais e nacionalidade, depois a gente pega remédios e partidos políticos, né?
focado. Então, a gente separa ele em 3 semanas. Então, você pode visualizar que é assim que eu faço. Então, assim, essa questão de organização aí, Miguel, você vai pegar, relaxa aos poucos, né? É isso, é adaptação, né? Tu vai estar pegando direcionamento, mas aqui a gente vai acertando ao longo de toda essa jornada desses 6 meses. O que eu quero te mostrar aqui, ó, olha na tela aí. É, caraca, gabarito da prova discursiva, prova, caderno de prova, conhecimento geral, ó. É isso que eu preciso. Até esse estudo de gabarito aqui a gente faz, pô. Até estudo de gabarito a gente faz para dar base para a gente responder. Agora, às vezes a gente quer chutar, né? E a gente precisa de realmente ter um chute específico. Então, quando você pega conhecimento geral, só tem duas questões, só tem duas matérias, português e informática. Como é que ele dividiu? Vamos ver quantas de português e quantas de informática. Então, ele dividiu, ó, só de português 12. Então, ele botou. Vai que é matemática também, Diego? Não, você acabou de ver, português e informática. Entendi. Se vai cair, eu não sei, porque o teu próximo edital tá para sair. Eu não sei nem se vai ser a mesma banca. Só que a gente precisa olhar para o passado para projetar o futuro, tá? A construção do que teve no passado me gera o conhecimento para eu analisar o que pode acontecer no futuro. Então, eu visualizo aqui, foi CESP, se continuar assim, eu vou entender. Ela cobrou 12 questões de português e 8 de informática. Beleza? E outro de informática, tá aqui, ó. Fechando minhas 20 questões. Isso foi o material base, do geral. E o material específico, né? Tá aqui, ó. Quatro matérias. Se são quatro matérias, é constitucional, administrativo, penal, processo penal. Só que dentro disso tem leis especiais e a porra toda. Quantas questões de constitucional ela cobrou? Constitucional, já tô na 27, já tem 7, 8. 9, 10. Ela cobrou 10 questões constitucional. E aí ela cobrou 10 de administrativo? Cobrou. Ó, ela dividiu certinho, ó. 10 de administrativo. Então vai ter até 40 de administrativo. Cadê? Ó, 9, 7, 8, 4, improbidade. Pronto, aqui, 8, 4, 2, 9. Tudo bem. Isso. Já na 41, ela começou a entrar no penal. Ou seja, ela dividiu certinho. 60 pontos, ela me deu 12 em português, 8 em informática, 10 em constitucional, 10 em administrativo. Será que ela me deu 10 em penal? Pô, possivelmente ela fez isso. Então, até a 50 é penal. Contra administração pública, químico contra administração pública, é isso mesmo. Pronto. Até a 50 foi penal. Logo depois, ela entrou com o quê? Ó? É, até a 50 penal. Ó. Que aqui me deu o quê? Crimes hediondos, né? Abuso de autoridade. Na 51 em diante, ela vai entrar com o quê? Ó, autoridade policial, papapá, papapá, processo penal, tá vendo? Então, ela foi até a 60 com processo penal. Ô, Diego, uma pergunta sobre o crime hediondo, não cortando o raciocínio. O tráfico de drogas é equiparado ou é crime hediondo? É equiparado, né? TTT, né? Você vai pegar o TTT. O TTH, é isso? TTH, é. É porque tem 3THC, né? Que aí tem o hediondo, né? Mas qual a diferença, Diego, do equiparado para o crime hediondo? Rapaz, é uma boa pergunta, né? O crime hediondo é porque já está na lei como crime hediondo. Eu vi a questão antes de ontem, eu pensei que era tráfico de entorpecente, que é o tráfico de drogas, era crime hediondo. Mas quando eu vi lá no comentário, lá na. Eu não pego. Vamos pegar meu material aqui, só para ver. Beleza. Tem tempo que eu não estudo essas porra, velho. Posso até estar falando besteira, velho. Então, assim, quando a gente está estudante, a gente sabe tudo, né? O ração, tem um crime de ração, racismo e tal. Calma aí, que é Racismo, é. equiparado. Calma aí, deixa eu ver o tráfico de droga. Acho que não é equiparado, não. Ele tem 3THC. Deixa eu pegar aqui no meu instrução, concurso. Primeira semana, segunda semana. Deixa eu ver se está aqui mediando aqui. Hoje Não. tu já tem tudo esquematizado aí. É o que você tem que fazer, pô. O seu drive é Entendi. assim. O drive a gente vai fazer isso, né? Deixa eu ver aqui.